A estrutura da festa de Nossa Senhora da Aparecida já está quase pronta. Entre as atividades, terá bênção de carros. Para dar mais informações, eu converso com Márcia Cristina da Silva, que é festeira esse ano. Márcia, são esperadas quantas pessoas para a festa deste ano? Nós estamos esperando um público recorde, porque a festa esse ano foi bem programada. Nós estamos com vários shows super bons, várias atrações. Então, eu acho que assim, nós esperamos, não sei a quantidade, mas um recorde bem legal de público esse ano. E quem quiser ajudar com a festa, colaborar, como é que pode fazer? Então, eu peço até a todos os fiéis da Nossa Senhora Aparecida que não precisa ser festeiro, não precisa estar o nome no cartaz. Pode vir todo dia trazer uma prenda, uma que seja, já está nos ajudando muito, porque eu acho que se a gente se unir, a festa vai ser bem melhor. E para onde será revertido o dinheiro arrecadado na festa? Então, nós temos três igrejas da nossa paróquia, Aparecida, é o Rosário, a Nossa Senhora do Desterro e a Santa Rita. Então, todo ano precisa de reforma. Sempre está precisando de fazer alguma reforma, alguma coisa. Então é tudo revertido mesmo nas reformas das igrejas. E quais as atrações da festa deste ano? Então, sexta-feira nós estamos abrindo com Alisson e Fernando. Vai estar a Sula Mazurega, vai estar vindo, vai estar Banga Larga, várias duplas de guaxipé, tem umas que estão vindo de fora também com apoio também. Então tem muitas atrações boas. Obrigada pelas informações, Márcia. E a festa de Nossa Senhora Aparecida começa com procissão, que sai da igreja Nossa Senhora Aparecida e vem até aqui, a igreja Santo Antônio, a partir das 7 horas da noite desta sexta-feira. Ana Carolina Negrão para o Jornal TV Sul.